Prezados servidores docentes e técnico-administrativos, estudantes e demais membros da comunidade acadêmica. A pandemia Covid-19 ainda está presente em diferentes regiões de nosso estado de São Paulo e a Unesp, alinhada com as diretrizes do governo estadual, está na fase preparatória que antecede a retomada gradual das atividades presenciais. É uma etapa de elaboração de protocolos e de treinamento das equipes das unidades para cumprirmos com segurança todas as etapas que vêm pela frente. As medidas iniciais de contenção de despesas e, principalmente, o equilíbrio orçamentário e financeiro que alcançamos no início de 2020 permitiram enfrentar os três primeiros meses dessa profunda crise global, honrando todos os nossos compromissos, incluindo salários. Na pesquisa, a Unesp se mantém ativa em busca de soluções inovadoras para combater o novo coronavírus. Atualmente, a universidade possui 105 projetos de pesquisas em andamento relacionados ao assunto. Em relação ao ensino, as situações são diversas, variando desde unidades que já estão incluindo as disciplinas iniciadas no primeiro semestre, por terem conseguido se organizar rapidamente com o ensino remoto, até unidades que iniciarão em breve as atividades remotas. Mais de 2/3 das disciplinas estão com aulas online e temos possibilidade de evoluir para o ensino híbrido, com parte das aulas presenciais, até final do ano, se a situação da pandemia permitir. É evidente que a pandemia acelerou o processo de transformação digital na Unesp, viabilizando o teletrabalho para a maior parte da nossa comunidade e aumentando expressivamente o uso do Google Sala de Aula. Em levantamento recente feito pela Coordenadoria de Tecnologia da Informação, já havia mais de 3.500 aulas ativas nessa plataforma, que está disponível para todos os docentes. Estamos cientes da necessidade de inclusão digital e temos atuado para evitar que as desigualdades sejam aprofundadas nesse período. Distribuímos chips de telefonia móvel para estudantes e, em paralelo, disponibilizamos treinamentos para servidores docentes e técnico-administrativos, apoiando todos aqueles que não são nativos digitais. Claro que a implantação do ensino remoto e do híbrido não pode ocorrer de forma abrupta e nem sobrecarregar os estudantes, pois estamos passando por uma fase de transição e aprendizado conjunto. É hora de seguirmos com posturas responsáveis e olhares compreensivos, fazendo brilhar nossas habilidades mais humanas no sentido de contribuir para minimizar os efeitos desta pandemia, especialmente no aprendizado e na vida dos nossos estudantes, que não podem simplesmente ficar aguardando a pandemia passar para o retorno de suas atividades. Neste momento, acredito que o ensino remoto, com vistas ao híbrido, com inclusão digital, seja o melhor caminho para a retomada. Universidades do mundo todo estão adotando essa estratégia, pois a ciência tem mostrado que a pandemia não dá sinais de arrefecimento no curto prazo, sendo necessário que aprendamos a conviver com ela. Um forte abraço a todos.